Então tá, vamos lá. Hoje nós ficamos de ver um segundo filósofo que estaria no entorno do Marquês de Sade, e esse filósofo seria então Lametri. Só lembrando que essas relações que a gente está fazendo, elas são muito, vamos dizer assim, muito criativas, né? Porque o século XVIII e o chamado materialismo não é exatamente uma corrente filosófica que tenha sistematizada ou que tenha uma articulação precisa entre os autores, entre as obras, dentro de cada um. Na verdade, é aquela coisa francesa de um vínculo muito grande com literatura, né? E cada um faz o seu, escreve, né, dentro do espírito materialista. E o que a gente está fazendo, então, vamos dizer, uma articulação entre o Sade enquanto autor mais conhecido no domínio da literatura, do teatro, do que propriamente da filosofia, mas buscando fazer essas duas articulações, a interna, né, buscando no próprio texto dele o que ele diz, a maneira como ele define conceitos, como ele se posiciona, e que também não é uma coisa fácil, porque ele não é como os demais, aliás, muito menos que os demais, ele não tem absolutamente nada de sistemático. Então, é um autor que tem muitas vozes, assume muitos papéis, assume teorias contraditórias, inclusive por meio dos seus personagens, né? O que é uma característica dele. E essa outra articulação, como eu já falei semana passada, que é o vínculo dele com a história da filosofia e o quanto muitas vezes ele cita, quanto muitas vezes ele menciona, se apropria de filósofos e de ideias. Então, esse trabalho, ele na verdade é um trabalho sempre muito delicado, é uma coisa muito insegura, assim, né? Não é uma identificação, um mapeamento preciso, né, das ideias, mas é o que se pode fazer, né? E então hoje a gente ficou da continuidade. Semana passada vimos um pouco do Barão d'Aubat e hoje um pouco do Lametri. Então, eu mandei para vocês um artigo, porque no texto que a gente está vendo, sabe, tem algumas passagens dedicadas a ele. Mas eu achei melhor a gente tratar hoje do Lametri assim, de uma maneira mais detida, né? Então, eu mandei um artigo que foi publicado, acho que em 2017, numa revista da UFES, que se chama Sofia, né? E o que eu queria, então, introduzir, né, no autor, no Lametri, ele não é um autor que teve de muitas obras, né? Eu vou mostrar para vocês aqui isso aqui é uma coletânea, assim, com os textos dele, e são textos curtos, ele não tem obras assim extensas, são papers, né? E são reunidos aqui nesse conjunto aqui de obras. E vou fazer uma menção assim para vocês do que ele publicou, né? Dos textos que ele publicou. Você tem aqui os títulos, né, desses textos. Que vão assim, por exemplo, ele é um dos, não sei se o criador, mas um dos que utilizou fartamente a expressão homem-máquina, né? Então, um texto famoso dele chama o Homem-Máquina, né? L'Homme Machine. Esse texto tem uma tradução para o português numa editora de Portugal. Depois tem o Tratado da Alma, uma síntese dos sistemas, como ele chama. Depois tem o Homem-Planta, os Animais, Mais do que Máquina e o Sistema de Epicuro.
Essa ideia, então, de homem-máquina, homem-planta, depois ele diz o homem mais do que máquina, é uma referência que nós vamos ver no capítulo a uma ideia de que a natureza tem uma homogeneidade, porque, vamos dizer, as grandes lutas ali do materialismo, as lutas comuns, né, que se poderia dizer, do materialismo do século XVIII, é a luta contra o dualismo. Então, nesse sentido, todo o esforço deles vai muito na direção de marcar uma posição como materialista, mas monista. Né? Então, essa ideia de que de um organismo ao outro, de um corpo ao outro, há só uma diferença de organização, é muito importante. Depois ele tem um texto que chama A Voluptuosidade. Um discurso que se chama Antissênica, um que se chama Arte de Gozar, é um texto famoso dele, L'Art de Jouir, e o homem mais do que máquina, né? Então esses são vão ser os textos atribuídos a ele, os textos principais e tal. Em português nós só temos, então, como eu disse, o Homem Máquina, né, da editora portuguesa. E há uns anos atrás eu participei de um esforço que resultou na publicação desse pequeno livro, né, La Mettrie, ou Filosofia Marginal do Século XVIII. Né? Na verdade, quase toda a filosofia, tirando os enciclopedistas, o resto era tudo marginal no século XVIII. Essa ediçãozinha aqui, ela, vamos dizer assim, se presta, né, tendo grande mérito, a trazer para a língua portuguesa dois textos dele, que é o Antissênica, ou o Discurso sobre a Felicidade, e o Sistema de Epicuro. Então, tivemos esse cuidado de escolher justamente dois textos dele dedicados a dois pensadores da antiguidade e dois pensadores, né, Epicuro e Sêneca, que trataram então do prazer e da matéria, né? E esses dois textos, então, agora nós temos em português. E certamente não foi uma grande tradução, porque foi uma tradução, não foi uma tradução profissional, né? Na verdade, é uma organização que foi feita por mim e pelo Arthur Araújo. Quem fez a tradução foi o Arthur. Ele é professor lá na UFES, em Vitória. E esses dois textos do La Mettrie, então, traduzidos para o português, eles são precedidos de dois capítulos, né? Tem dois textos introdutórios, que um escrito por mim e o outro pelo Monzani. O texto do Monzani é irretocável, um texto que vale muito a pena ser lido. Inclusive, é um texto que está publicado também numa revista eletrônica que se chama Adverbo. É uma revista que a gente tinha no passado, que depois foi encerrada, mas ela deve estar no site ainda. E no número 1 tem esse artigo do Monzani, que se chama Sade ou a Individualidade Desejante. E o capítulo que eu escrevi aqui, nesse livro, é uma versão mais simples do artigo do que depois foi publicado como artigo no na revista Sofia. Então, por isso eu recorri ao artigo, não só porque já está digitalizado, mas porque também está mais amadurecido, está revisado, tem acréscimos, trata-se de um texto mais maduro. Então, eu queria assim, não esperem muito dessa aproximação, porque tudo que se possa aproximar, né, como eu já disse, são coisas arriscadas, são coisas assim, né, tem muito chute nisso, muita aproximação, mas a ideia então é conhecer. Eu acho que o principal seria conhecer esses autores materialistas, conhecer um pouco do materialismo, que é uma história completamente, para que a gente possa, ao ler o Sade, reconhecer, vamos dizer assim, as teses do materialismo, né?
aplicada, né, aos personagens e tal. E o Sartre tem isso, né? Ele tem essa mania de, a todo momento, aplicar filosofia sobre dentro dos seus romances, né? Então, até hoje eu estava vendo uma carta que está dentro do Aline Valcourt, onde, numa explicação sobre o prazer, o Sartre introduz ali toda uma teoria de espíritos animais, uma vertente da teoria dos espíritos animais, que é uma, vamos dizer, uma atualização europeia, né, francesa, do século XVIII, que trata essa noção de espíritos animais da maneira elétrica, né? Já de uma inovação, por exemplo, que Descartes não conhecia, que os antigos não conheciam, que é a ideia de que os espíritos são constituídos por fluidos elétricos, né? Então, isso já traz uma novidade no sentido de que essa alma elétrica, né, no corpo, ela já permite articular uma relação com o corpo e mente diferente do que os outros espíritos, as outras noções de espíritos animais, por exemplo, de Descartes, e é utilizada por ali até século XVII. Então, é nesse sentido, quer dizer, aí você encontra no Sade uma definição como essa, e aí você faz relações, né? Começa a entender, por exemplo, o que que essa versão dos espíritos animais, sua versão elétrica, o que que ela permite inferir, né? A ideia, por exemplo, da subordinação do moral ao físico, né? Sendo o corpo todo todo movido, né? O seu ânimo sendo movido por eletricidade, ele, né, vai fazer derivada aí a ideia de que a moral tem que estar alicerçada nessa noção de choque, né, essa noção elétrica. E a partir daí você tem, tá, uma concepção de homem, etc., que permite a construção dos personagens, do comportamento desses personagens e tal, né? Então é esse tipo de coisa, né? Quer dizer, é uma tentativa de ir dando uma maior compreensão aos romances de Sartre. Bom, vocês estão me ouvindo? Está ouvindo? Alguém fala alguma coisa para ver se estou escutando. Sim, professor. Sim, estamos ouvindo. Estamos ouvindo. Perfeito. Perfeito. Então vamos fazer o seguinte: vamos abrir o artigo. Eu acredito que vocês estejam com ele aí. E vamos seguindo alguma. Eu marquei assim o que a gente pode seguir dele. Deixa eu fazer um negócio aqui. Tinha um jeito de jogar a tela para um cantinho, assim, né? Não tem? Não É sei só agora aqui. apertar Alt S. Alt S. E onde que tá? O Alt está aqui. Aí aparecem as opções para você. E qual tela você quer compartilhar? Não, é que tinha um jeito que eu estava usando, mas eu não sei se era no Zoom, que jogava assim e ficava uma telinha no canto. Qual que é? Senão também não tem problema, Eu acho que tem que clicar porque nesse botão é verde Alt chamado S, não é? Share Não. Screen. Eu acho que é no Share Screen, professor. Não, mas eu não queria compartilhar. Porque todo mundo está com o texto. Era só um negócio, eu acho que foi, não foi no Zoom, foi no outro meu, naquele que a gente estava usando antes, o Meeting. Aí tinha um jeito que essa tela ficava pequenininha e eu podia ir para o arquivo. Mas não tem problema, eu faço isso, eu vou partir. Qualquer coisa, vocês me dão um alô e me façam. Bom, então vamos lá. Para a tela ficar minimizada, Veja. Francisco, tá no canto superior do teu computador, lá em cima tem um quadradozinho e um quadrado preto pequenininho. É só clicar lá.
Mas então, eu cliquei nisso. Ele só faz ficar grande do jeito que está, ou maior ainda. Ele não faz ficar pequeno. Não sei por que isso. Mas, enfim, acho que dá para trabalhar sem esse recurso. Vamos lá. Então, aí a ideia, veja, como eu me ocupei do século XVIII, assim, não de maneira como devia, ou tão devida, tal, mas eu frequentei esses autores, a gente vai tomando a obra deles pela beirada, assim, como sopa quente. Né? Então, a minha conclusão aqui era de fazer um tipo de esclarecimento, vocês vão ver pelo título, né? Lametri, nem santo nem pecador, porque assim, tem um folclore muito grande sobre o Lametri, que teria sido assim, um sujeito, vamos dizer, impagável. Né? Um sujeito que foi médico, mas médico filósofo. Diz a lenda que ele não se formou em medicina, que ele comprou esse diploma. Então, assim, é uma vida meio rodeada de circunstâncias anedóticas. Né? A própria morte dele parece foi um negócio muito curioso, porque tem lá um político da nobreza que está doente e ele é chamado como médico para tratar dessa pessoa. Parece que ele obtém sucesso, o fulano lá fica recuperado. E aí fazem uma festa, né, para comemorar um grande jantar. Você encontra aqui numa biografia, eu vou te dizer, ali ele morreu corrido. Evidentemente que aí tem folclore, né? Mas ele teria comido patê, né, as pastas, né, que os franceses fazem, que patê de aves assim, com toucinho, com não sei o que, uma coisa que criou nele uma intoxicação, e aí ele morre e tal, né? Morre intoxicado. Então tem um folclore muito grande no sentido de atrelar uma vida libertina, mais com o sentido que a palavra libertino e que vamos dizer, a própria produção bibliográfica da literatura pornográfica ou libertina francesa, mais no sentido do que ela tomou depois da Revolução Francesa. Porque isso, assim, quem percorre um pouco, já leu um pouco dessas obras, percebe claramente o divisor de águas aí. Até a Revolução, a sexualidade, a promiscuidade, prostituição, todo esse tipo de coisa, tinham um caráter político. Era uma maneira de confrontar a moral vigente. Né? Depois da Revolução, como isso se perde um pouco, essa utilidade, aí que ela se torna um pouco mais no sentido de perversão, no sentido, né, assim, de vamos dizer, de luxúria, de prazeres eróticos, coisas desse tipo. Né? Então, quando se fala da participação do Lametri, né, no Sade, o vínculo dele com o Sade o elogia, o cita, esse tipo de forma se vincula muito como se ele fosse um Sade, como disse Foucault, assim, um Sade aveludado, né? Um cara um pouquinho melhor, assim, né? Não chegou a tanto, mas do time, assim, né? Daquele gênero de pessoas. Então, na verdade, se você vai ler com atenção, porque a gente se diverte também com essas anedotas da história da filosofia, mas a nossa missão é trabalhar com o texto escrito. Né? Nós temos esse compromisso. Se você vai à obra, você não vai encontrar ali, a despeito do que ele fala. O Lametri é um tipo de um Lacan do século XVIII, assim, que escreve de um jeito que você não entende muito bem, de um jeito meio ousado, uma maneira meio que para confundir, para gerar esse clima assim, no leitor, né? Que é uma certa astúcia, vamos dizer assim, de redação.
Então, você, de um certo modo de pensar as coisas que ele diz, passa a impressão de que é um sujeito, sim, é um libertino drogado, assim, né? Um prostituído, uma Christiane F., assim, uma coisa desse gênero. Mas, lido com calma, com o contexto, tudo isso que ele, tudo que ele diz, você percebe que tem ali um pensador moralista, que tem compromissos com a filosofia materialista e com a moralidade da época. E até para desmontar um pouco essa ideia de que os materialistas franceses eram gente, né, do barulho. Então, esse artigo, eu já pus esse título assim, né, esse subtítulo, Nem Santo Nem Pecador, que é justamente para quebrar essas expectativas. Ele não é um moralista religioso, esse tipo de coisa. Aliás, é o cara que nos legou uma frase muito importante, né, de que a humanidade só vai ser feliz quando todos os homens forem ateus. Então, por aí, você já pode esperar que ele não seja um religioso. Mas, né, mas nem santo e nem o pecador que muita gente também supõe. Então, é para tentar situar. Veja por que fazer esse esclarecimento. Eu não sou advogado do Lametri, ninguém me pediu para limpar a barra dele, não é isso. É que, esclarecendo essas coisas, a gente vai entender melhor o papel que ele, como materialista, teve na obra do Sade. Que relação ele pode ter com o Sade? Como que ele nos ajuda a entender o Sade? Como é que passa da filosofia dele para... Ou seja, vamos dizer assim, o que, que o Sade se apropria? Quer dizer, há um tipo de canibalismo entre todos os filósofos desse século, onde um se vale do outro, recorre, mas não no sentido de reproduzir, de ser fiel, de se manter solidário, de criar uma unidade ali, não. Mas no sentido de se aparelhar. Né? Então, o Sade se aparelha muito no Lametri, sem cerimônia, né? E de uma maneira que a gente possa ver, então, distingui-los. Né? São distintos, e vamos ver até onde cada um vai. Então, vamos ver o resumo e depois a gente lê o que for possível. Né? O texto está aí com vocês, quem tiver interesse e quiser ler até o final. Mas eu acho que o importante é mostrar o projeto do capítulo. Né? Aqui é um artigo, né? Mas ele é um capítulo. Ele é também um capítulo ali no livro. Então, vamos lá. Nesse artigo, procuro desfazer a opinião compartilhada entre leitores e historiadores da filosofia, que consideram imoralista tanto a pessoa como a obra do médico filósofo Julien Aufray de Lametri. Então, logo se vê que é um sujeito que não viveu muito, né? Morreu jovem. Portanto, perniciosa, né? Essa consideração, e merecedora das censuras sofridas. A obra dele, né? Porque o Lametri depois, assim como muitos da época, estavam muito tempo presos, né? Em cadeias. Né? E o Lametri não foi diferente, sofreu também muita censura. Bom, de suas causas, destaco as biografias dedicadas a ele. Também o recurso que Marquês de Sade, ao adotá-lo como seu filósofo, fez em suas teses, atribuindo-lhe sua inspiração hedonista e libertina. Por último, o histrionismo de seus escritos. Né? Eu já fiz essa menção a isso. Há passagens do Lametri que indicam que é como se ele estivesse indicando o uso do ópio, o uso da droga, a inconsequência do prazer. E, ao mesmo tempo, é preciso ler ali nas entrelinhas daquela escrita completamente amalucada. É preciso entender também até que ponto ele está recomendando, está prescrevendo, até que ponto ele está só descrevendo. Né? É isso que vai ser muito... Tem um comentador aqui que vai dizer o que o Lametri descreve é o que o Sade prescreve.
O Lametri nunca recomendou efetivamente que as pessoas usassem, por exemplo, o ópio. Embora ele diga que o uso do ópio, a circulação do ópio no nosso sangue nos faria pessoas felizes. Mas ele não está indicando que você use. Né? Quanto ao SAD, é diferente. Né? O SAD não descreve, ele prescreve. Né? Então veja que às vezes uma mesma passagem pode ser entendida de duas maneiras diferentes e compromete o autor quanto a sua compreensão. Né? Bom, todas podem ser questionadas, mas somente a leitura atenta de sua obra pode lhe fazer justiça. Quanto aos biógrafos, nada tem a dizer. Quanto a Sati, me apoio em Jean Dupin, para quem realizou uma apropriação tendenciosa de suas teses. Depois nós vamos ver como é que o Dupin, como que ele mostra isso. Quer dizer, o Sage faz uma... É como se fosse assim, eu pego um autor e faço um uso instrumental dele, mas um uso instrumental malandro, né? Capcioso, no sentido de inclusive condená-lo em certas coisas, né? de cumpliciar o Lametri com certas coisas que ele não tinha ido tão longe. Né? Então, o Sade foi um dos grandes responsáveis por essa imagem que hoje a gente tem, quer dizer, vamos dizer, essa leitura enviesada do Lametri passando pelo Sade. Né? É isso que cria um problema. Esse que é o problema de todo estudante de filosofia que acredita em leitura de segunda mão. Né? Você tem que ler o Sartre e tem que ler o Lametri, e não a leitura do Sartre sobre o Lametri. Porque essas coisas já apontou muito, o Eduardo aponta sempre a leitura de Nietzsche, por exemplo, como Nietzsche lê Schopenhauer, os problemas que isso traz, né? Então, a gente precisa tomar muito cuidado com isso. E o Lametri foi uma das vítimas disso. Na pena do Sade, o Lametri seria alguém muito próximo dele. Né? Bom, assim apresentaria um confronto entre as obras L'Homme Machine e Antisemac. São, né, eu escolhi para esse artigo essas duas obras, inclusive porque elas são muito próximas, elas têm teses que se repetem, que são revisadas, que são contraditas. São dois textos do Lametri que valem muito a pena ser lidos juntos. Assim, né? E o Antisêneca é justamente onde ele vai retomar então, as obras do pensamento do Sêneca e se confrontar com esse pensador antigo. Né? Então, a fim de melhor compreender sua noção de moralidade, prazer, remorso, convívio social e o papel da filosofia na construção da felicidade virtuosa, longe da imoderação e da devassidão que o público lhe atribui. Né? Então, eu poderia ser acusado aqui de estar querendo moralizar o Lametri, de fazer dele um bom moço e etc. Né? Na verdade, eu só estou querendo trazer o texto para ser lido. Uma vez lido o texto, você vai ver que ele não era esse devasso e nem prescrevia todo esse tipo de coisa que ficou atribuída a ele. Bom, passemos então, tem a introdução. Eu fiz uma marcação no meu texto que eu vou indicando para vocês para onde que a gente vai, tá? Na introdução, vamos passar para o segundo parágrafo. E aqui vamos ter que conviver com esse negócio do PDF que vira um inferno. Ele vai para onde ele quer, ele não permite que a gente faça uso dele. Bom, estão me ouvindo? Sim. Sim, estamos. Então vamos lá. Então, no segundo parágrafo, começa assim. É verdade que Sade, que desde cedo colocou Lametri entre, olha o que ele diz Lametri, le vrai philosophe, né? Entre os verdadeiros filósofos. Né? Olha o elogio que ele vai dar. Que tantos elogios teceu a ele como o amável
o Lametri. É, né? Pela imagem do Lametri, é difícil imaginar que ele tenha sido uma pessoa amável. Bom, né? Que o exaltou como o célebre, le célèbre Lametri. Né? Então, eu recolhi aqui algumas pérolas no Sade, onde ele faz essas referências ao Lametri, e as referências, vocês podem ver, são elogiosas. Né? E que alegou ter encontrado muitas verdades em seus, olha o que ele diz no História de Julieta, livros divinos. Né? Então você vê que lugar que ele vai colocando o autor. Né? Esse tema é a apologia do materialismo, do ateísmo, do anticlericalismo, do extermínio da raça humana, do crime, da apatia. Veja onde, né, a corrente que o Sade vai criando para si, né, e o vínculo que ele tem lá atrás com o Lametri. Da apatia, do egoísmo e, acima de tudo, da felicidade libertina. Né? Então, quer dizer, para o Sade construir toda essa, vamos dizer, essa sequência, né, de um homem depurado de toda a moralidade, de um homem que é máquina. Né? Isso é uma interpretação minha. Eu acho que o homem máquina é o homem não é o homem do Lametri, é o homem do Sade. Né? Aí vem o argumento do Dupin. Dupin diz, o argumento é que disso tudo pouco se deve a Lametri. É como se dissesse, então, o Sade não venha dizer que ele construiu todo essa enxurrada de, né, de imoralidades como se fosse, então, um devedor, como se ele tivesse aprendido isso com Lametri. O Dupin diz que pouco se deve a Lametri, uma vez que, além de citá-lo, como diz, com desenvoltura orientada, olha que bacana essa maneira delicada. Né? Os acadêmicos franceses hoje são muito polidos, assim, falta um pouco de sangue, de espuma na boca deles. Né? Desenvoltura orientada, quer dizer, o cara está sacaneando, né? Ele está plagiando como quer, o Sade faz. É uma apropriação indébita. Só que o Dupin diz que ele se comporta com desenvoltura orientada. Né? Quer dizer, interessada. Sade, enquanto suposto discípulo, né, como ele se coloca, né, aprendeu com os livros divinos, etc., aí diz o Dupin, ele ampliou para não dizer, desviou o pensamento de Lametri, mudando de modo indevido a descrição. Percebe? Aí esse Dupin é um dos grandes comentadores do materialismo, especialmente Sade. E essa descrição enxuta aí, ela é muito preciosa assim, nesse sentido. Né? Veja então o que ele está dizendo que o Sade fez com o Lametri. Ele ampliou, para não dizer que desviou mesmo, né, o pensamento do seu mestre, mudando de maneira indevida, né, transmutando de maneira indevida. Bom, continuando. Interrompeu, eu já tinha terminado o segundo parágrafo? Você estava no meio de uma frase, no meu caso aqui. Então, mas eu terminei o segundo parágrafo? Não, não terminou. Tem que terminar o final da frase ali. Não, tá bom, eu vou terminar então. Tá. E vocês estão me ouvindo bem? Sim. Tá. Então, eu tava comentando, então, no final desse parágrafo, esse argumento do Dupin, em que ele diz que pouco, então, de tudo aquilo que o Sade desenvolveu como seu pensamento, pouco se deve ao Lametri.
Né? Aí ele diz, uma vez que, além de citá-lo, como disse, com desenvoltura orientada, e aí ele já está indicando, então, que teve uma, vamos dizer, uma, que o Sade não tinha limites, né? não tinha disciplina para citá-lo. De jeito, aquilo que lhe interessava, ele se apropriava. A gente viu isso um pouco também com o Daubat, né? Quer dizer, pega aquilo que lhe interessa e se apropria. Né? Então, aí ele diz, mais do que isso, enquanto suposto discípulo, o que, que o Sade fez? Ele ampliou, para não dizer que desviou, né, o pensamento do mestre, deturpou, né, o pensamento do mestre, de modo indevido, a descrição em prescrição. Quer dizer, aquilo que o Lametri, enquanto médico, enquanto estudioso de uma certa fisiologia, descrevia como fenômenos do funcionamento da máquina humana, o Sade recorta aquilo de alguma maneira e transforma aquela descrição em prescrição. Né? Então, é nesse sentido que a gente tem que ver como é que estão presentes as teses do Lametri lá dentro da obra do Sade, como é que estão presentes essas citações. É esse exercício de leitura que nós temos que fazer. Eu acho que temos que fazer o exercício que o Eduardo faz quando lê Nietzsche e Schopenhauer. É o exercício que os psicanalistas têm que fazer quando lêem Lacan e o que ele fala da filosofia, que é sempre ver que maneira que se deu essa apropriação e em que circunstâncias. Né? Bom, aí, continuando. Aceita a tarefa de desfazer essa imagem, resta a tentativa de revelar o homem, mas especialmente o filósofo que foi Lametri. De antemão, confesso que nada sei sobre sua pessoa, mas posso, a exemplo de Dupin, tentar sua leitura cautelosa e assim contribuir para o esclarecimento de sua filosofia em seu aspecto ético, principalmente. Né? Bom, e aí começa, e aí vocês vão, então, evidentemente, ao final, entender o que é esse desvio, essa deturpação que o Sade fez e que levou o materialismo para outras circunstâncias. Né? E é isso que vai permitir dizer alguma coisa sobre o Sade. Não só que ele foi discípulo disso, daquilo, ou desse ou daquele, mas que o que ele efetivamente fez com as teses que ele conheceu. Né? Bom, então vamos lá. Não reproduzirei aqui mais do que alguns argumentos de Dupin, posto que disponíveis ao leitor. Tem a referência bibliográfica, eu acho que esse texto dele até é disponível eletronicamente. Já minha abordagem referente ao pensamento de Lametri será metodologicamente restrita às obras ou discursos sobre a felicidade. E aí Cidade Libertina, em Sade e em Lametri. Destacando sua condição de pensador marginal do século XVIII, de ambas as obras, destacarei suas teses relativas à natureza humana, ao estatuto da moral, do prazer, do convívio social e, especialmente, o papel da filosofia na construção da felicidade, que sugere ser uma conquista de um tipo de iluminismo da sensibilidade, né? E de suas inclinações. Portanto, longe da imoderação e da devassidão que o público lhe atribui e que Sade, alegando sua influência, tanto contribui. Né? Então, vamos lá. Daqui a pouco vai sair todo mundo gostando da Lametri, achando que o cara era bacana. Aí, como é o livro dele chamante Sêneca, né? Esse que está na tradução, e é o diálogo que ele faz com Sêneca,
eu achei importante fazer, tem aí uma página, alguma coisa assim, apresentando um pouco do Sêneca. Né? Porque o Sêneca, diferente de Epicuro, não se propunha um regramento do prazer, ele propunha uma recusa do prazer. Então é por isso que vocês vão ver lá na frente, quem chega lá, o Lametri dizendo nessa obra que ele convocando as pessoas, né, sejamos todos anti-Sêneca, né, no sentido de que não recusemos o prazer, não vamos fazer como ele, que se propunha uma ataraxia. Né? Então veja, a ataraxia, né, esse tipo de insensibilidade, era uma insensibilidade proposta por Sêneca, pelos estoicos depois, e o Lametri vai criticar, diz, não, nós não temos que ser insensíveis, nós temos é que produzir, sofisticar o prazer no nosso corpo. Né? E o Sage, curiosamente, vai propor também um tipo de educação, um tipo de apatia, que é chamado de apatia, mas não no sentido histórico de recusa do prazer, mas vamos ver um pouco disso, de disponibilização ao extremo do prazer. Quer dizer, é uma educação, um controle para potencializar e não para se afastar. Então, cada um, veja, tanto Sêneca como Lametri como Sade, tem o seu próprio regime, né? Atribui o seu próprio estatuto ao prazer. Né? A gente precisa saber reuni-los, mas antes saber separar. Né? Então, as obras do... Vamos dar uma olhadinha no Sêneca para a gente entender. Né? E o século XVIII foi muito... vamos dizer assim, houve uma retomada, né, da filosofia, principalmente filosofia materialista, da antiguidade, né, do epicurismo, próprio Sêneca. Então, esses autores foram, Lucrécio, eles foram importantes para o século XVIII. Né? Os filósofos do XVIII se alimentaram muito nele. Né? Então, o próprio Gassendi, né, foi o cara que trouxe esse... recuperou, né, todo o epicurismo numa versão cristianizada, mas trouxe para a filosofia moderna. Então, o Sêneca tem duas obras bastante interessantes, chama Vida Feliz e o da Tranquilidade da Alma. Né? Essa Tranquilidade da Alma diz mais respeito a isso, né? A esse objetivo de buscar uma ataraxia. Aí eu pulo algumas, deixa eu ver aqui o que eu marquei. Eu pulo algumas coisas. Para começar mais adiante. Aí lá, bem numa página mais abaixo, porque senão se a gente ficar entrando muito no cada um desses, a gente não acaba, né? Então lá embaixo, desçam algumas páginas, acho que já duas páginas, e o parágrafo começa assim: nesse sentido, a felicidade decorreria da virtude. Acharam isso? Página 131 do artigo. Último parágrafo. Isso, lá no último parágrafo. A felicidade, então, para Sêneca, decorreria da virtude, de uma vida orientada pela razão. Né? Então, as sutilezas vão marcando isso, né? Quer dizer, é só quando chegar no Sade que a razão vai ser serva da sensibilidade. Até ele, ninguém teve a coragem, e talvez essa coragem que ele teve de mostrar que a razão é aquela que vai lá de nações, se deve, em parte, a essa teoria dos espíritos animais elétricos, né? Que é um tipo de homem, né? Um homem eletrizado. Bom, então, onde nós estamos aqui, né, no Sêneca, a razão é aquela que orienta, né, virtuosamente e em busca da felicidade. Isso implica em perseguir e atingir a eterna tranquilidade. Veja o que vai ser a felicidade para cada um. Né?
a eterna tranquilidade e a plena liberdade, removendo toda a fonte externa de temor e de irritação. Já que, para o virtuoso, como disse Sêneca, né, a verdadeira volúpia, olha que sujeito maravilhoso deve ter sido, a verdadeira volúpia é o desprezo das volúpias. Para desespero de Lametri, é curioso isso, né? Porque por que o Epicuro vai fazer mais sucesso entre eles? Porque o iluminismo francês não é um iluminismo de resistência. É um iluminismo. O francês, até hoje, nas piores condições, o sujeito tenta fazer uma refeição com todas as etapas. Né? O francês que reeduca a realização dos desejos e o prazer obtido. Né? É diferente dessa categorização que a razão faz de prescrever, ou de recusar, ou de limitar, né? Desprezar as volúpias, quer dizer, desprezar aquilo que pode te fazer mal, né? Isso nunca caberia na cabeça de um francês, né, no século XVIII. Que o sujeito visaria é como obter aquele prazer sem ser prejudicado. Então, para desespero de Lametri, Sêneca seguiu afirmando que todo aquele que se orienta pelos prazeres, olha o que ele diz, é desfibrado, é um fraco, um degenerado, um propenso para o vício, que quanto mais atendido, mais exigente se faz. Psicanalista deve ficar feliz saber que isso tem laço na história da humanidade, né? Uma noção de desejo dessa forma. Assim, a vida feliz e a alma livre só podem resultar de um controle severo, na verdade, da aniquilação de toda inclinação e de toda paixão dela decorrente. Né? A relação objetal aí não é para ser disciplinada. Ela é para ser recusada. Né? Pelos motivos expostos, ao prazer sensível, atribuiu a produção de sofrimento e infelicidade, pois que decorrem de um aumento de excitação que perturba a paz e a serenidade do espírito. Veja, então, onde que está, né? Onde cada coisa está, né? Onde está a sensibilidade, onde está o espírito, a tarefa de cada um, né? Estas só seriam alcançáveis, a paz e a serenidade, graças à razão, quando discerne e repele a busca desenfreada do prazer. Disse ele a um interlocutor, tu fazes tudo por prazer. O filósofo dizendo, né, para o seu interlocutor. Eu, nada. O aspecto contraditório, e por isso qualifiquei como excludente entre prazer e felicidade, virtude e vício, que foi revisto e recusado por Lametri, recebeu de Sêneca o seguinte comentário. Olha o que ele disse. A virtude é algo de elevado, sublime e nobre, invencível, infatigável. O prazer é coisa baixa, servil, débil, efêmera, que tem em domicílio, em bordéis e tabernas. Olha aí, deu até o endereço. Né? A virtude, ao invés, encontra-se no templo, no foro, na cúria, na vigilância de nossas muralhas. Ela anda coberta de poeira, queimada de sol e de mãos calosas. Está vendo? É uma seta. Né? Por sua vez, o prazer, com frequência, oculta-se, busca a escuridão que o acoberta, frequenta as piscinas e os balneários de água quente. Não é demais, né? Disso fica... ele sabe muito bem, né? O ser, sim, frequentador, né? Lugares esses, longe dos edis. Né? Os edis, como é que a gente... É uma palavra fora de moda, né? Mas os edis são as pessoas éticas, né? Enfim. Ele se mostra, olha o prazer, ele se mostra flácido, desnervado, cheirando a vinho e a perfume.
empalidecido, quando não, formoseado e embalsamado qual cadáver. Está vendo? Daqui para frente, quem continuar atrás do prazer já sabe no que está correndo. Né? Quem tem vinho em casa, toma logo todos e esquece o assunto. Né? O Nietzsche ele diz assim que o melhor jeito de você controlar os impulsos é o excesso. Né? Então, parece que o Sêneca conhece bem. O excesso. Né? Tem muitas sobre isso. Ô, Francisco. Oi. Você falou que, eu não sei se eu entendi bem se aquilo que você falou, mas você disse que o iluminismo francês, ele se distanciaria, de certa forma, desse pensamento de Sêneca, que, de certa forma, estava vinculado a um pensamento estoico, é isso? E se aproximaria mais com uma espécie de epicurismo, com essa busca do prazer? É que, assim, eu também tem aí um pouco que eu dedico ao Epicuro e no livro do Estado do Egito tem um pouco mais sobre o Epicuro. O Epicuro não é grande coisa, longe disso. Quer dizer, na verdade, o Epicuro vai ser adepto do prazer, mas igualmente um prazer... A diferença é isso. Enquanto o Sêneca parece que ele dizia assim, não vamos correr, o prazer é sempre arriscado. É melhor não correr o risco. A felicidade estaria mais segura, em boas mãos, longe do prazer. O Epicuro vai dizer, bom, não, bem regrado, é moderação, bem admitido. Né? Aí já está sob o efeito da moderação, de um tipo de virtude que equilibra as coisas. Aí você já está num plano mais seguro. Então, vamos dizer que aí o epicurismo teria um... Seria mais digestivo, né, para o pensamento do século XVIII. É nesse sentido de Epicuro. Ele diz que ele é anti-Sêneca. A Entendi. Obra se chama anti-Sêneca. É porque talvez eu tenha feito uma leitura errada, porque eu pensei o seguinte, que... Sêneca, no caso, com esse pensamento que, de certa forma, exalta a razão, que se impõe sobre os desejos, isso a gente percebe muito, primeiramente, quando Sócrates traz sobre essa questão da liberdade do homem. O homem é livre quando ele justamente encontra essa questão da virtude, que está nem no excesso, nem na falta da coisa, né? Mas ele impõe, através da razão, da psique, limites aos prazeres, aos desejos. E aí eu me reporto muito quando penso em iluminismo, né, que você falou do francês, mas quando penso em iluminismo, eu penso muito assim, na figura do Kant, que ele traz uma exaltação, e eu acho que iluminismo talvez, de certa forma, seria essa exaltação à razão. E quando a gente se depara com fundamentos da metafísica... Sim. Né, do Kant, a gente tem logo no início isso, né, que a razão ela está pautada numa coisa que tem que estar acima desses prazeres, senão a gente vira bicho, né, como que é o Stuart Mill. Então, aí eu fiz a leitura seguinte, nossa, mas será que não seria o Sêneca que estaria mais próximo desse iluminismo do que o epicurismo, etc.? Sim. Não, eu entendo a sua pergunta. Quer dizer, de um para o outro, eu acho que é sempre isso que eu estou querendo denunciar aqui. De um para o outro, tem mais nuances do que a gente imagina. Né? Então, não dá para ficar fazendo filiações lineares, porque elas não vão funcionar. Quer dizer, para todos, tem um papel da sensibilidade, tem um papel da razão, e o que difere, quer dizer, acho que nem mesmo o Sade vai abrir mão do intelecto como um recurso. Né? A questão é a missão que é dada a ele. Né? A missão que o Sêneca dá é uma missão de... Não é restritiva. Né? Não é... Você trouxe para o moderno, quer dizer,
a missão que o Kant dá para a vontade pura, como legisladora, é no sentido não de evitar o prazer, mas de universalizá-lo, né? Agora, o que o Sêneca parece querer, pelo menos é a leitura que dá para tirar daí, dessas passagens, do que o Lametri diz, é que os prazeres têm que ser recusados, porque eles são armadilhas para o homem. É como se ele fosse a isca, né? Por onde não tem bom prazer, porque todo prazer seria, no fundo, aquele elemento que, uma vez que você se solidarizou com ele, ele vem por meio de um objeto. Quando esse objeto te fisga, você é puxado como o canto da sereia, né? Então, ele diz, não, felicidade, a segurança, tal, elas estão aonde? A tranquilidade, ela está na ataraxia. É você... Não é dosar, não é universalizar, não é dar tratamento a esses objetos, é recusá-los. Né? Ele diz lá, é perfume, é vinho, é casas de banho, não sei o quê. É vibração. No fundo, ele está propondo, diante, vamos dizer, dessa percepção de que a nossa sensibilidade está vinculada a movimento, né? Seja lá na teoria dos espíritos animais, como fluido, seja como atômico, seja como quiser, mas sempre tem aí uma noção de substância que circula, seja por nervos furar, né? Nervos compactos ou nervos furados, né? Por onde circula, eles circulariam, onde eles têm uma sede no cérebro. De qualquer forma, é no sentido de impedir esse movimento, porque quando ele se dá, ele produz prazer. E esse prazer é demoníaco. Né? É sempre aquilo que nos arrasta, assim, é sedutor. Né? Então, nesse sentido, você vê, não tem elementos novos, todos estão lidando com a acessibilidade, com os objetos, com a razão, com o mediador, né, o que faz mediação. E aí você só dá, a balança pende para um lado ou para o outro, quer dizer, aí você dá papéis diferentes para cada um deles. Né? Nós vamos ver, por exemplo, acho que vai servir muito para a Alessandra, a ideia dos espíritos elétricos, que é justamente quando os espíritos animais deixam de ser esses mediadores, né? Porque até Descartes, até um pouco depois, eles são mediadores. Eles vão lá, eles fazem a ponte entre o que é de uma ordem e de outra ordem. Né? Quando eles viram espíritos elétricos, eles passam a ser constituídos, eles constituem o corpo. Travou. Vamos ver se ele entra e sai. Acho que saiu. É, vai entrar novamente. Em algum momento. Eu estou aqui com o cartaz da entrevista da Cláudia Pereira Murta, sábado, com as ilustres Alessandra e Letícia e a Cláudia... Maria Cristina Sparano como entrevistadores. Daí eu vou pôr aqui para vocês daqui a pouquinho. Só garotas.
Ah, é. Tinha muito homem nas outras, né? Vamos... Se bem que na última mediou um pouco. Mas... Claro que não. Tinha a Alessandra. Os entrevistados. Tinha... É, na primeira que tinha só a Júlia, né? Do Simank. É, mas o... é bom que entrem as entrevistadas, né? Uhum. Isso que é o principal para mim. Mas não tem um tema, né, Eduardo? Pode fazer qualquer tipo de pergunta. Não tem um tema específico. Não, o interessante é que seja sobre ela, né? Sobre a obra dela, sobre... Né? Sim. É, eu já tô dando uma olhada. Vou ler algumas coisas dela para... É. Que tenha, assim, relação com... Senão é desperdiçá-la, né? A filosofia da psicanálise. É. É, lembre-se que depois isso vai virar livro também, então tem que ter uma certa adequação nessa. Ela ficar falando de tudo menos dos temas dela seria meio estranho. Mas agora ele parece estar com dificuldade de voltar, né, gente? Ué, deixa eu ver se ele mandou alguma coisa. A banda dele é baixa de... Não sei por que que... E olha que eu que estou na região metropolitana, hein? É. A propósito, Eduardo, parabéns pelo evento com o Hernani lá. Ah, foi muito legal. Interessante. Foi, né? Foi bem legal. Eduardo? Quem? Essa volta foi mais demorada. Ah, Francisco... É, porque ele quis saber se eu era robô. Você disse que era, daí ele te impediu de entrar. Eu queria fazer uma argumentação, mas ele não me deu muita conversa. Eu queria explicar que eu sou homem-máquina, não homem-robô. É. Mas, não, depende não, do que você está querendo dizer com isso. Tive que dizer que não era. Não, a internet anda muito desconfiada. Acho que é a CPI da fake news. É. Ah, deve ser isso que está. É o Anonymous. É. Alguma coisa assim. É. Bom, então, acho que estava terminando nisso, né? Que o Espíritos Animais, então, no SAD, o elétrico, definido como Espíritos Animais Elétricos, ele deixa de ser, então, aquele que simplesmente levava e trazia, fazia o transporte da mediação, né, entre o corpo, a sensibilidade e a razão. Ele passa a ter um papel estruturante, é ele que organiza o corpo. Com muita eletricidade, você tem ali um elétrico, um sujeito ativo. Pouca eletricidade, você tem ali um sujeito passivo, que é Justine e Juliette. Então, isso é um grande argumento para evitar a ideia de perversão como moral. Perversão é só uma questão de intensidade, sabe? Não é uma questão moral. Né? E precisa ver, então, como eu tinha sugerido para a Alessandra, ver por que depois a medicina do século 20, vai chamar de perversão, restaurando um tipo de moralidade, de oposição de moralidade. Então, quer dizer, que tipo de... Porque aí talvez o que substitui os espíritos animais, que é essa teoria da ionização do sistema nervoso e tal, ela já não tem... Ela perde o estatuto dos espíritos elétricos, dos espíritos animais elétricos, sabe? Talvez hoje a ionização do nosso sistema nervoso, ela tenha voltado a funcionar, isso é um chute, hein? Ela tenha voltado a funcionar como mediação e não mais como constitutivo. Né? Eu acho que ninguém, um médico, um fisiologista hoje não diz que nós somos elétricos porque recebemos, somos perversos porque recebemos, porque comemos muito chocolate. Né? Porque tomamos muito café, porque tomamos muito vinho, porque recebemos grandes cargas de potências. Assim. Então, você vê como é que de novo, a obra do Sartre caiu, né, na psiquiatria como perversão,
ela ressignificou a perversão, né? Enquanto no Sade não era isso, era só uma intensidade. Todo mundo era um pouco perverso, né? De alguma forma, ou, a não ser que fosse muito fraco, faltasse lucidez. Ele viu meu neto e ele não parava, ele estava bravo, falando para ele não parar quieto. Ele falou assim: é que eu estou muito elétrico, eu tomei um choque. Né? E assim ele se posiciona como. É um pequeno perverso, mas ele prefere chamar isso de eletricidade. Né? Bom, aí depois um pouquinho mais para baixo, é um parágrafo que está assim: a noção propriamente mecânica do prazer pode ser melhor reconhecida quando Sêneca caracterizou a alma humana como sendo, olha o que ele diz, por instinto ativa e inclinada ao movimento. Portanto, de início, agrada-lhe toda a ocasião para se despertar, para ir espontaneamente ao encontro do conflito. Está vendo? Aí acho que o João falou isso, né? Temos que para superar a animalidade. É isso, ele diz, por instinto, nós temos essa coisa de arrumar encrenca, né? Inclinada ao movimento. Né? E é aí que caberia, então, a razão rebaixar isso. Né? Para ilustrar, ele ofereceu uma metáfora notável. Olha o que ele diz. Certas úlceras provocam a mão que as irritará. Isso não é bacana? Né? E se faz raspar com prazer. O sarmento deseja que irrita a sua sarna. Pode-se dizer o mesmo dessas almas em que as paixões brotam como as úlceras malignas, que consideram um prazer atormentar-se e sofrer. Eu diz, nós já somos, nós nascemos para isso, instintivamente nós somos isso. A nossa condição humana, né, a superação disso, civilizada, é não só a utilização disso, né? Contrariar esse instinto. Entendido como irritação, como excitação que se esgota, e é muito interessante isso, porque ele faz... Tem muitos pensadores moralistas e adeptos da conservação e tal que se traem nas palavras. A descrição do homem natural em Hobbes, por exemplo, é a descrição da natureza entrópica, que ele ainda não conhecia. Eis que ele está dizendo aqui, a irritação. Irritação é um conceito antigo, mas que ele volta no século XVII, com na fisiologia, né, com essa noção de descarga. E olha o que ele diz, como excitação que se esgota, que é autoexaustivo e por isso é efêmero. Quer dizer, você não deve apostar numa coisa que naturalmente morre. Né, que naturalmente, que não tem potência para sobreviver. É um risco, né, é uma inclinação para o risco. Né? Então, o prazer desestabilizaria a superfície sensível do corpo, por onde se expandiria enquanto escoa. Quer dizer, essa coisa do corpo erógeno, né, da polimorfia, né, que o Freud fala. Polimorfismo, perverso. Polimorfismo. Polimorfismo. Isso. É essa ideia que ele está dizendo. Quer dizer, o corpo é revestido por uma pele onde irritar é nesse sentido, onde circula, né? Escoa. Toda uma tensão, assim, uma corrente, né? de elétrica que se apaga, né? Que tem como finalidade se apagar. E se você alimentar isso, então você só acelera. Né? Então, essa volta à natureza, veja, o Sade vai usar então a razão para pôr fogo nisso, para jogar a lenha nessa fogueira. Para eletrizar mais ainda, eletrizar com viagens, com alimentação, com relatos, com ambiente, com arquitetura, com mobiliário, com discursos,
tudo para aumentar a tensão desse corpo, para desestabilizar mais ainda esse corpo, né? Levá-lo à exaustão. Já o Sêneca tá até certo ponto dizendo que nós somos isso, só dizendo que não podemos continuar assim. Por precaução, a recomendação de Sêneca foi justamente a de, olha lá, privar-se da agitação desregrada, a qual se entrega a maioria dos homens, que vemos precipitarem-se alternativamente nas casas particulares, nos teatros e nos lugares públicos. Tá vendo? Daí é o que meu avô dizia, arranjar sarna para se coçar. Felizmente... Isso. É, então, a sarna que ele falou lá em cima, né? Você tanto pode curá-la como pode arrumar mais, né? É coçar mais. É bem isso. E você sabe onde encontrar as sarnas, né? É, as sarnas estão nas casas particulares, nos teatros, nos lugares públicos, né? Nos barzinhos e tal. Homens que vivem inconsequentemente, né? A natureza humana seria essa inconsequência, por instinto, né? Se fôssemos viver por instinto. É. E aí, eu mexi aqui já. Que página que estava? Ah, não, já... 33. É. 33, onde que está o número da página? Lá em cima. A 133, é isso? Do lado do seu nome. Ah, é... Está no segundo parágrafo ali, né? Logo vai encerrar esse período do stream. Entendido como irritação. Ah, é? Uhum. Tá. Que ali ele termina... Então, tem mais algum... públicos. Ah, mas o lugar público está onde? Está na página 132? Ah, não, 133. É o segundo parágrafo ali, é o que você terminou, ó. Sim, lugar. Tá certo. Isso. Eu já localizei, obrigado. Como veremos, há um movimento sinuoso de distanciamento, embora também de algumas aproximações em relação à Sêneca, particularmente quando Lametria acolhe a mecânica do prazer, decorrente da teoria da irritação. Então, veja, tem uma semelhança, porque o Lametria, como médico, supondo que ele tenha feito curso de medicina, ele estudou com Haller e Haller foi aluno de Boerhaave. Esses dois médicos são os responsáveis por esse materialismo da medicina. Não a medicina materialista que o Freud frequentou lá, mas uma anterior a ela, que era chamada de iatromecanismo, que é um tipo de uma redução do humano à condição mecânica. Daí que vem a ideia do homem-máquina, né? Então, a teoria da irritação, talvez até porque aí tem umas estrelinhas, né? Entra o primeiro parágrafo para o segundo. Francisco, Oi. Vou fazer uma perguntinha aí para você. Seguinte. Vamos lá. Estava pensando aqui, enquanto você falava, sobre a questão do Sêneca, né? E aí, não sei por que também me veio à cabeça a questão do próprio Schopenhauer, quando fala justamente desse exercício da negação da vontade, né? E a pergunta que me veio é a seguinte, será que esses caras estavam falando da negação da vontade com o termo do Eduardo das aulas anteriores, né? Por conta... da hipocrisia, né? Evidentemente, da moral que existia naquele momento, no caso do Sêneca, lá atrás, né? Ou necessariamente do ponto de vista biológico mesmo, onde o uso exacerbado da vontade, ela pode trazer consequências biológicas realmente complicadas, né? Haja vista a própria questão do sexo, por exemplo.
É, assim, aqui, quanto à questão da hipocrisia, eu acho que aí é complicado, mas não poderia responder sem estar me posicionando, qualificando esses autores. Mas, o que me parece, veja, nós vimos aqui o próprio texto do Canguilhem, que é o último artigo dele publicado, em que ele diz que é o século XIX que vai conhecer algumas rupturas em que a finitude aparece por conta da entropia. E a finitude, então, ela aparece não como algo que... das menções que fizemos a Lalande. A finitude é uma lei descoberta como uma lei natural, uma lei universal da natureza. Né? O princípio de morte, princípio de exaustão, de entropia, de dissolução, ele passa a ser alguma coisa respeitável, de ponta a ponta. Né? Como Lalande vai dizer, como Freud vai dizer, o nosso aparelho psíquico é produtor de desordem. Tudo conspira para o fim das coisas. Então, eu acho que essa negação, hoje, depois do século XIX, ela é meio que autorizada. Agora, quando você vê traços dessa negação lá atrás, ela não vem desacompanhada. Então, por exemplo, quando o Sêneca diz ali que, por instinto, nós temos um corpo que por onde circula uma carga elétrica e que isso desestabiliza e faz mal para o corpo. Mas, em contraposição, você tem uma razão que restabelece essa circulação. Quando você tem na modernidade o estado natureza, onde tudo, a lei natural ali, então, é recorrer, lançar mão de tudo para se defender, para o seu próprio prazer. Isso levaria à destruição. Então, ela é um componente, ela precisa ser negada. Caiu. Ok? Opa, voltaste? Tá. Opa, você caiu, Francisco. Então, aí quando... Francisco faz quando que vai, mas não vai, acaba ficando. Então, essa identificação... Mas já voltou, né? É, sim, sim. Agora... Fez que foi, mas não foi. É, voltou rápido. O Rafael tá me ouvindo? Eu tô te ouvindo. Uhum. Na verdade, não caiu, só deu um delay mesmo. Mas ele nem chegou aqui. É, isso. É. Então, aí quando você tem essa identificação de algum movimento que precisa ser negado, chame isso de vontade, chame isso de desejo, chame isso de instinto, chame isso de direito natural, ele vem acompanhado de uma medida protetiva. O Hobbes, por exemplo, não diz que há uma intervenção externa que recusa a condição de guerra de todos contra todos. É o próprio Conatus que tem em si o movimento de autoconservação. Então, ele, sob certas condições, ele leva a guerra de todos contra todos. Mas ele mesmo exercido como o direito de lançar mão a tudo que lhe favoreça, acaba resultando numa prudência que te conserva a vida. Então, é como se essa negação, ela não é, na verdade, vamos dizer, uma hipocrisia. Bom, hipocrisia é uma coisa muito bem distribuída de toda a civilização, mas não é necessariamente o caso, né? Porque no sistema desses pensadores há algo a ser
negado, há algo a ser recusado, e há algo que o negue, que o recuse, que o restaure. Né? Então, é como se fosse, na verdade, vamos dizer que se tivesse um pano de fundo entre todos esses pensadores que se vale, né? Tem uma mola ali embaixo que é o princípio de conservação. E como diz o Canguilhem, é só a partir da entropia que esse princípio perdeu sua potência. Foi um corte epistemológico. Né? A partir daí, tudo bem, você vai tentar restaurar, você vai tentar contornar, né? como ele diz lá, menciona, né? O próprio Bergson diz, bom, a vida contorna a matéria, tal, contorna, mas acaba vencida por ela. Né? Então, ali você não tem boas intenções que possam salvar o homem. Agora, lá atrás, eu não chamaria isso de uma hipocrisia, eu chamaria isso de um desejo de vida. Né? Se tem algum desejo por trás da teoria dessas pessoas, talvez um desejo de vida, de salvá-los. Né? No estado orgia, eu digo que muitos desses autores se aproximaram do explodir. Mas ele diz, não, vamos intervir nela. Né? Segundo componente mais fundamental ainda, o Freud estava procurando o que, né? Em outras circunstâncias de vida, mais um pouco lá atrás, depois da entropia de não, para além do. Pô, caiu outra vez aí. Caiu para vocês? Sim. Caiu. Fazendo isso agora. Oi. Oi. Caiu sua conexão, Francisco. Oi. Está me ouvindo, Jefferson? Está me ouvindo? Vamos, agora ouvimos. Agora ouvimos. Ele está fazendo isso, ele cai e volta e reconecta. É que a banda fica menor. É. Bom, vamos lá então. Dessas influências todas, seguindo o parágrafo mais abaixo. Francisco, obrigado, viu, pelas considerações aí. Ok. Foi o materialismo filosófico que causou o grande efeito em Lametri. Dele, absorveu e sustentou a tese, presente em toda a sua obra, de que o homem, isso aqui isso é uma tese importante, de que o homem é homólogo à natureza, não lhe sendo estranho, nem constituído por outra substância. Então, veja o monismo, né, que está subjacente a essa questão aí. E como que isso vai aparecer no Sade, né, o tempo todo, sobre essa indiferenciação. Tanto faz, a matéria circula nas diferentes formas de vida. Né? Trata-se da tese materialista relativa à própria uniformidade e continuidade da natureza, que admite não somente diferenças de organização entre os atributos e o coerentemente sociais, inclusive a sustentar o próprio indígena, em função da sua teoria do conhecimento, né? Mas que fica aqui subentendido. Não passam de uma consequência.
difícil hoje. É a chuva. Tá complicado. Eu acho que tem a ver com a chuva. É possível. Pois é. Voltou, tá? Internet, tá o tempo. Estão me ouvindo? Sim. Sim. Mais ou menos. Tem que pôr tá um bombril aí, né? Tá me ouvindo, Eduardo? Lembra quando eu fazia antigamente? Pôr um bombril na antena? Foi. Tá. Assim, sua consciência... Eduardo, que tal fazermos uns 15 minutos de intervalo até isso normalizar? De repente estabiliza o horário. Agora tá ruim, né? 18 horas. Vamos fazer isso? Vamos. Voltamos o quê? 6h15? É. Fala de novo. Vamos voltar 6h15? Dá uma paradinha estratégica? Tá, vamos fazer intervalo. 6h15 e voltamos. Então, me parece que, assim, talvez por estruturas semelhantes, né, a teoria dessa ideia da irritação, ela aparece com esse denominador comum, que são os espíritos animais, e essa circulação dele, então, por nervos, né, por canais, e esse iatromecanismo consistia numa medicina que reduzia o homem à condição puramente material, né, à condição mecânica. E havia muita... Eu acho que até essa ilusão contemporânea que nós temos de que a inteligência artificial ainda vai reproduzir a inteligência humana, você tinha no século XVIII também essa ideia de que se poderia fazer máquinas, aparelhos, né, máquinas, que no seu sucesso ele chegaria a reproduzir os homens, assim, a condição humana, que tudo era pensado como máquina, né? Na primeira, lá no sentido da parte material de Descartes. Né? Então, a gente tinha muita... Foi quando começou esse negócio da produção de bonecas, de artefatos. A Europa tem igrejas que tem lá animais, pássaros, que voam, que cantam, que não sei o quê, que são... tinha até um engenheiro muito famoso, se vocês procurarem, vocês vão encontrar, ele chamava Vaucanson. Era um sujeito que fazia máquinas muito interessantes, assim, pássaros que faziam muitos movimentos. Ele conseguia reproduzir mecanicamente muitos movimentos, porque era a ideia de considerar que a vida estava ali, estava nesse arranjo. Né? É como se fosse um reducionismo. Que depois, muitos, a própria medicina vai também recusar. O Canguilhem fala muito mal disso, assim, né? No sentido de que ali tem uma redução e que a vida não pode ser explicada como puro mecanismo e coisas desse tipo. Né? Mas aqui, então, veja essa teoria da irritação, como que ela guarda uma semelhança com a antiguidade. Né? Bom. Então, vamos passar um pouco para frente. Aí tem umas estrelinhas, né? Entra o primeiro parágrafo, vou o segundo. Francisco, Oi. Deixa eu fazer uma perguntinha aí para você. Seguinte. Vamos lá. Estava pensando aqui, enquanto você falava, sobre a questão do Sêneca, né? E aí, não sei por que também me veio à cabeça a questão do próprio Schopenhauer, quando fala justamente desse exercício da negação da vontade, né? E a pergunta que me veio é a seguinte, será que esses caras estavam falando da negação da vontade com o termo do Eduardo das aulas anteriores, né? Por conta da hipocrisia, né? Evidentemente, da moral que existia naquele momento, no caso do Sêneca lá atrás, né?
ou necessariamente do ponto de vista biológico mesmo, onde o uso exacerbado da vontade, ela pode trazer consequências biológicas realmente complicadas, né? Haja vista a própria questão do sexo, por exemplo. Assim, aqui, quanto à questão da hipocrisia, eu acho que aí é complicado, mas não poderia responder sem estar me posicionando, qualificando esses autores. Mas, o que me parece, veja, nós vimos aqui o próprio texto do Canguilhem, que é o último, artigo dele publicado, em que ele diz que é o século XIX que vai conhecer algumas rupturas em que a finitude aparece por conta da entropia. E a finitude, então, ela aparece não como algo que... das menções que fizemos a Lalande. A finitude é uma lei descoberta como uma lei natural, uma lei universal da natureza. O princípio de morte, princípio de exaustão, de entropia, de dissolução, ele passa a ser alguma coisa respeitável, de ponta a ponta. Né? Como Lalande vai dizer, como Freud vai dizer, o nosso aparelho psíquico é produtor de desordem. Tudo conspira para o fim das coisas. Então, eu acho que essa negação, hoje, depois do século XIX, ela é meio que autorizada. Agora, quando você vê traços dessa negação lá atrás, ela não vem desacompanhada. Então, por exemplo, quando o Sêneca diz ali que, por instinto, nós temos um corpo que por onde circula uma carga elétrica e que isso desestabiliza e faz mal para o corpo. Mas, em contraposição, você tem uma razão que restabelece essa circulação. Quando você tem na modernidade o estado natureza, onde tudo, a lei natural ali, então, é lançar mão de tudo para se defender, para o seu próprio prazer. Isso levaria à destruição. Então, ela é um componente, ela precisa ser negada. Caiu. Ok? Opa, voltaste? Tá. Opa, você caiu, Francisco. Então, aí quando... Francisco faz quando que vai, mas não vai, acaba ficando. Então, essa identificação... Mas já voltou, né? Sim. Fez que foi, mas não foi. Voltou rápido. O Rafael tá me ouvindo? Eu tô te ouvindo. Uhum. Na verdade, não caiu, só deu um delay mesmo. Mas ele nem chegou a... Isso. Então, aí quando você tem essa identificação de algum movimento que precisa ser negado, chame isso de vontade, chame isso de desejo, chame isso de instinto, chame isso de direito natural, ele vem acompanhado de uma medida protetiva. O Hobbes, por exemplo, não diz que há uma intervenção externa que recusa a condição de guerra de todos contra todos. É o próprio Conatus que tem em si o movimento de autoconservação. Então, ele, sob certas condições, ele leva a guerra de todos contra todos. Mas ele mesmo, exercido como o direito de lançar mão de tudo que lhe favoreça,
acaba resultando numa prudência que te conserva a vida. Então, é como se essa negação, ela não é, na verdade, vamos dizer, uma hipocrisia. Bom, hipocrisia é uma coisa muito bem distribuída entre toda a civilização, mas não é necessariamente o caso, né? Porque no sistema desses pensadores há algo a ser negado, há algo a ser recusado, e há algo que o negue, que o recuse, que o restaure, né? Então, é como se fosse, na verdade, vamos dizer que se tivesse um pano de fundo entre todos esses pensadores que se vale, né? Tem uma mola ali embaixo que é o princípio de conservação. E como diz o Canguilhem, é só a partir da entropia que esse princípio perdeu sua potência. Foi um corte epistemológico, né? A partir daí, tudo bem, você vai tentar restaurar, você vai tentar contornar, né? como ele diz lá, menciona, né? O próprio Bergson diz, bom, a vida contorna a matéria, tal, contorna, mas acaba vencida por ela, né? Então, ali você não tem boas intenções que possam salvar o homem. Agora, lá atrás, eu não chamaria isso de uma hipocrisia, eu chamaria isso de um desejo de vida. Se tem algum desejo por trás da teoria dessas pessoas, talvez um desejo de vida, de salvá-los. Né? Certo. No estado orgia, eu digo que muitos desses autores se aproximaram do explodir, mas ele diz, não, vamos intervir nela. Né? Então, tem segundo componente mais fundamental ainda, o Freud está procurando, o que, né? Em outras circunstâncias de vida, mais um pouco lá atrás. Depois da entropia, de não, para além do... Pô, caiu outra vez aí. Caiu para vocês? Sim. Caiu. Fazendo isso agora. Oi. Oi. Caiu sua conexão, Francisco. Oi. Tá me ouvindo, Jefferson? Tá me ouvindo? Estamos, agora ouvimos. Agora ouvimos. Ele está fazendo isso, ele cai e volta e reconecta. É que a banda fica menor. É. Bom, vamos lá então. Dessas influências todas, seguindo o parágrafo mais abaixo. Francisco, obrigado, viu, pelas considerações aí. Ok. Foi o materialismo filosófico que causou o grande efeito em Lametri. Dele, absorveu e sustentou a tese, presente em toda a sua obra, de que o homem, isso aqui isso é uma tese importante, de que o homem é homólogo à natureza, não lhe sendo estranho, nem constituído por outra substância. Então, veja o monismo, né, que está subjacente a essa questão aí. E como que isso vai aparecer no Sade, né, o tempo todo, sob essa indiferenciação. Tanto faz, a matéria circula nas diferentes formas de vida. Trata-se da tese materialista relativa à própria uniformidade e continuidade da natureza, que admite não somente diferenças de organização entre os atributos e o coerentemente social, inclusive a atributos sustentar o próprio indígena, em função
modo da sua teoria do conhecimento, né? Mas que fica aqui subentendido. É, não passam de uma consequência. Hoje. É a chuva. Tá complicado. Eu acho que tem a ver com a chuva. É possível. Pois é. Acho que voltou, tá? Internet, tá o tempo. Tá, estão me ouvindo? Sim. E... mais ou menos. Tem que pôr um bombril aí, né? Lembra quando eu fazia antigamente? Pôr um bombril na antena? Foi. Tá. Assim, sua consciência... Eduardo, que tal fazermos uns 15 minutos de intervalo até isso normalizar? De repente estabiliza o horário. Agora tá ruim, né? 18 horas. Vamos fazer isso? Vamos. Voltamos o quê? 6h15? É. Fala de novo. Vamos voltar 6h15? Dá uma paradinha estratégica? Tá, vamos fazer intervalo 6h15 e voltamos. Você acha bom desligar? Isso? É, desligar mesmo. Tá. Vou todo mundo sair. Sabe. Então. E depois eu abro de novo a sala 6h15. Sim. Até depois. Tá bom. Até logo. Olá. Oi. Salve. Já... Francisco Olá. Está retornando. Pronto. Ah, já está aqui. Vamos lá. Vamos ver. Vamos ver se agora vai. Vai. Ok, Eduardo. Tá me ouvindo? Sim. Sim. Tá. Bom, então a gente estava vendo aqui essas teses, né, do materialismo, especialmente essa questão da continuidade, né, o contínuo, né, o próprio Kant fala disso. E essa ideia, então, que não concede uma condição substancialmente diferente para a mente, né, para o espírito, ela cria uma condição aqui que veja de novo como é que ela é tratada de maneira dúbia. Se o homem, então, é efeito da irritação dos estímulos externos, e ele é, então, entendido como efeito dessas coisas, produzem a nossa organização, o caso do sátiro, os espíritos elétricos que vêm lá do Sol, eles penetram na nossa porosidade e eletrizam o corpo, então ensejam o corpo, levado às últimas consequências, aí não se pode falar em liberdade, porque o homem é efeito, é consequência desse mecanicismo, dessa ordem natural. Então, o Sade leva isso a um extremo, na medida em que ele diz, é isso que nós temos que reconhecer, entender
se submeter às leis da natureza. Essa é a voz da natureza que fala em nós. Não é a voz que apenas fala, é a voz que nos criou. Né? É o verbo que nos criou. Né? Então, tanto pode ir, e isso pode ir no sentido da recusa da liberdade, no limite é isso, não há liberdade, como pode ir no limite de um outro limite, um outro extremo, de reconhecer que a razão pode, então, se insurgir contra essa natureza e transformar o homem num ser independente, autônomo, a vontade, de, né, deliberações da sua vontade, etc. Então, mais uma vez, repete, né, reaparece aquela monismo ou dualismo aí, quer dizer, ou você insere liberdade dentro de um mundo determinado, ou você fica com o mundo determinado e diz, bom, então, nós somos, né, nos cabe cumprir aquilo que a lei natural nos impõe, nos transforma. Né? Então, olha lá, assim, sua concepção de homem enquanto máquina fundada em sua relação com o mundo exterior, né, fundada nessa relação com o exterior, traz a noção de que seu primeiro dado é a sua organização específica. Quer dizer, então, cada homem é manifestação dos desdobramentos desse efeito, desse estímulo externo. Né? E essa manifestação da sua singularidade, né, da sua organização específica, a sua singularidade, a singularidade de suas inclinações e o seu caráter. Né? Então, é isso que o Sade vai dizer que é o caráter libertino, quer dizer, aquele que é feito com mais cargas tem um tipo é um tipo de máquina. O que é feito com menos carga é outro tipo de máquina. Né? Então, e veja, isso tudo o Sade está aprendendo com os materialistas. Né? Os materialistas não tiram disso as mesmas consequências que ele tira, mas está neles. Em reforço a esse ponto de vista, Lametria acrescentou que, olha o que ele diz, tal é, vamos focar um pouco mais essa questão da uniformidade, né? A uniformidade da natureza que nós já começa a sentir, e a analogia do reino animal e vegetal, do homem à planta. Né? Por isso que depois ele escreve o homem-máquina, o homem-planta, o homem mais que planta, o homem não sei o quê, porque, no fundo, toda a base é a mesma. Né? De modo que continuou, dos animais ao homem, a transição não é violenta. Isso você vai encontrar na apatia sadiana, você vai encontrar o tempo todo ele dizendo que tanto vale uma mosca, um cavalo, um homem, mulher, os seres são materiais, são arranjos materiais que se equivalem. Né? A consequência ética que ele tira daí é assustadora. Ele continua, os verdadeiros filósofos estariam de acordo com isso. Então, pressupondo uma substância comum a todos os seres, a natureza, conclui que o homem não é Petri é moldado, assim, né? Não é, tipo, como se fosse alguém que faz vaso, assim, né? De um barro, né? De um limão, né? O homem, então, ele não é feito de alguma matéria mais especial. Né? A natureza não empregou a não ser uma só e a mesma pasta, né? A mesma base. Tem uma outra passagem que ele chama de barro. O barro, fazendo metáfora bíblica. Né? E ela, da qual, né? A qual somente variou a levedura. Quer dizer, a ideia de que o levedo é o fermento, né, por exemplo, do pão, então, da massa. Se você varia o levedo,
você vai ter um pau maior, menor, mais duro, mais macio, não sei o quê, coisa assim, né? E então ele diz, a massa, a farinha é a mesma, o barro é o mesmo, né? Mas há variações de levedo, que levam a organizações diferentes, né? Pois, continua, o homem é uma máquina e não há em todo o universo uma única substância que seja diferentemente modificada dele, né? Então isso me parece assim que traz, né, ou retira do substancialismo cartesiano toda a especialidade que distinguia as máquinas, né, como Descartes dizia, os homens, os animais são máquinas. Nós somos máquinas também, mas máquinas habitadas por uma alma, né, uma segunda substância. Então nós seríamos o terceiro, o homem é o terceiro, ele é dotado dessas duas coisas, né? Aqui você não tem nada disso, né? E as implicações éticas aqui são evidentes, né? Bom, julgo importante lembrar que na condição de médico, Lametri manifestou uma influência importante no campo da fisiologia, que foi a adesão à teoria de Haller, relativa à irritação das fibras musculares reconhecidas como unidades de base do corpo humano. É importante lembrar também que esse período é o período em que essa busca, assim como você tinha os entes de razão, que eram os átomos no mundo material, no mundo biológico, no mundo físico, né? No mundo biológico você tinha a ideia do que seria, não tinha célula ainda, né? Célula vem mais adiante. Aqui é fibra. Então, a unidade básica do corpo é a fibra que compõe o osso, compõe o músculo, né? E depois que vão entender que, a partir do microscópio, que as fibras são feitas de células de átomos, de elétrons, e aí vai. Mas aqui tem essa ideia de que as fibras que transmitem, né? E são as unidades de base do corpo humano. Com Haller, aprendeu que os órgãos do nosso corpo são constituídos por articulações e fibras de acordo com os princípios físicos da gravidade. Isso é o iatromecanicismo, né? O mecanismo. Quer dizer, então, nós somos, então, partículas materiais cuja vida, o que caracteriza a vida nossa é a ação desses princípios físicos da gravidade, da estática, da hidráulica. Reducionismo que a biologia levou adiante. Enfim, concebida em 1701 pelo Boerhaave. Segundo ela, é por uma rede composta de fibras que trafegam as afecções sensíveis e o fazem por meio de contato e transmissão das vibrações. Então, é irritando as fibras que os estímulos externos imprimem movimento, inclusive de reação no corpo. Então, o materialismo, esse materialismo, né, que a gente é reducionista, é um materialismo de contato, né? É essa tese, quer dizer, o movimento não se propaga no espaço. Daí a dificuldade de assumir as teses de Newton, para quem há uma força entre os corpos que não se tocam. Aqui não, aqui se exige o toque. Essas fibras precisam, para transmitir esse movimento, elas precisam encostar, né, uma fibra na outra, para que esse fenômeno da irritação é uma espécie de circulação, para que isso possa acontecer. Então, se você pensar ali que todo teatro que o Sade monta, e ele aprendeu muito isso no Teresa Filósofa, né? Onde você toca o corpo humano no sentido de abrasá-lo. A ideia é abrasar, né? É fazer essa transmissão de eletricidade pelas fibras e de maneira a produzir uma convulsão nesse corpo, né? O Teresa Filósofa tem muitas situações onde
A cena visa isso, né? E visa nesse sentido, na produção de dor. É com bater, né? Bate com cintas, cordas, cordões, e todo esse tipo de coisa que o Sade leva a uma consequência absurda, por exemplo, de queimar as pessoas com ferro em brasa. Quer dizer, é uma hiperbolização dessas práticas que, na verdade, ali elas teriam... Seria um o Tereza Filósofa é um laboratório para senhoras, assim, uma coisa mais comportada, mas onde você tem um modelo do que você pode fazer, se você pensar nos 120 dias, é mais ou menos o que vai sendo feito até as perversões, o quarto tipo de perversão, que são as assassinas. Né? Que aí é, quando chega lá no fim, a gente sempre lembra disso, é onde se incendeia o corpo, né? O pólvora, assim. Joga pólvora no corpo e incendeia. É o máximo de transmissão, de movimento, né? De contato que você poderia fazer. Então, você vai ver isso tudo muito no romance do Sade, como que essas teorias aparecem lá. Aí depois tem uma... Aí, veja, aí no Lametri você encontra coisas que indicam esse tipo de coisa. Vamos pegar essa citação dele aqui, que é interessante. Então, nesses termos foram definitivamente relacionadas as noções de irritabilidade muscular e de sensibilidade nervosa. Relação que nos coloca diante do primeiro nível da produção do prazer, o orgânico. Então, o Lametri tinha essa noção de como que o prazer vai se sofisticando. No cena que ele diz assim: nossos órgãos são suscetíveis de um sentimento ou de uma modificação. E isso aí é uma tese, vocês vão encontrar, de Diderot, é um postulado, sensibilidade universal da matéria. Isso é uma metafísica, né? E você pode discutir isso, quer dizer, como é, se a matéria é atômica, como é que ela se interpenetra, como é que uma toca a outra, como é que elas se arranjam, né? Se elas são descontínuas, como é que elas criam, então, uma matéria estável. Isso é um problema filosófico do materialismo. Mas aqui ele está dizendo, ele está partindo dessa licença filosófica para admitir que há uma sensibilidade universal da matéria, que a matéria conjuga com matéria, né? Sabe? Sei lá como. Eu digo, nossos órgãos são suscetíveis de um sentimento ou de uma modificação que nos agrada e nos faz amar a vida. Se a impressão desse sentimento é curta, veja, a impressão, né, tem essa ideia do toque, como é que esse objeto externo, como ele toca a gente. Né? Se ela é curta, você tem o prazer. Um pouco mais longa, você tem a voluptuosidade. E percebe que é um arranjo impossível. Pela própria... Um corpo... É impossível de ser feliz no corpo. Porque o corpo já teria explodido nessa noção do permanente. No corpo não tem como ser permanente a excitação. A irritação. O corpo começa com o prazer. E ele diz que o prazer não é criado pela mente. Não é a imaginação que cria o prazer. O prazer é o contato. Né? É a titilação, como diz o Sade. Né? É o ébranlement. Né? Você tem que ébranler o corpo. Né? Então, o prazer, ele é mais no sentido mais baixo, é esse. Se você consegue intensificá-lo, ele chama de voluptuosidade, e se tornar permanente, você vai ser feliz. Então, isso é uma meta. Né? E quem é que pode tornar permanente esse prazer? É a imaginação. Né? Então, veja que aí é aí que você já vai lendo, então, um pensador, encontrando um pensador que não é autodestrutivo. Né? Ele já está abrindo portas para um tipo de felicidade, de boné, que tem esquema, né? Que é possível alcançá-lo. Aí ele diz, é sempre a mesma sensação, que não difere
a não ser que por sua duração e sua vivacidade. Eu acrescento uma palavra, esta palavra, né? Acho que é vivacidade. Porque não tem, não há soberano... Ah, não, eu vou acrescentar uma palavra, porque não há um soberano bem para além, né, do grande prazer que é o amor. Então, veja que ele saiu lá do prazer orgânico, corporal, do toque, e alcança, né, num processo de melhoramento, aí que está o Sage, vai intensificando, mas não vai sofisticando o prazer. Aqui não, aqui ele vai mudando de patamar. Né? Aqui não é botar mais brasa, não é abrasar. Aqui. Ups. Voltou. Então, o boné não é a simples intensificação do estudor, mudança de patamar. Né? Ele vai dizer que o amor é mais desejável. Depois ele vai fazer elogio à filosofia. Isso. Vamos lá. A adesão a uma fisiologia muscular como esta, deve-se admitir, implica em consequências uma moral fundada na sensibilidade. Até aí, o Sade não vai abrir mão disso. Isso é muito conveniente para o Sade. De fato, não se pode negar que sugere uma moral hedonista, em seu pior sentido, cuja orientação visaria a valorização e ao atendimento às inclinações de cada homem. Nesses termos, sua consequência seria a admissão e o reconhecimento de um egoísmo intrínseco ao homem, posto que nós estamos fundados na sensibilidade. Certamente foi por tal entendimento que os contemporâneos de Lametrie atribuíram a qualificação de imoralista. Né? E parece que quem pensa um homem fundado nisso, quer dizer, veja essa fundação como difere de uma fundação cartesiana onde ele concebe um homem cuja alma tem as digitais, né? tem a ideia de Deus impressa como uma digital. Né? Então, não há dúvida que aqui ele está apresentando um homem que, na sua fundação, é um egoísta como outro qualquer e cujas consequências são imorais. Inclusive Sade, mas não somente ele. Né? Parece que todo mundo pensa o materialista. Porque é isso que é engraçado. A gente está vendo... E tudo indica, né, a princípio, nas primeiras páginas, que eles são imoralistas. Mas lá na frente você vai encontrar... Eles são imoralistas porque são anticlericais, são contra a moral vigente, contra isso, contra aquilo. Mas lá no arranjo que eles fazem, que eles reencontram, eles recompõem um homem ético. Né? Aí, inclusive, vai ter aqui um comentário sobre isso. Né? Quer dizer, quando você tira essa impressão digital divina do homem, você precisa pôr um outro, o comentador diz, você precisa pôr um outro guarda-reio no homem. Não dá para deixar ele numa estrada sem guarda-reio, porque ele vai cair dela. Né? Vai se desviar. Então, aquilo que o racionalismo tinha, eles vão ter que encontrar de alguma outra forma. E a gente sabe que os materialistas encontraram. Todos eles, nós vimos Daubat, né? Lá na última instância, o Daubat escreve uma obra chamada O Bom Senso. Quer dizer, pô, o bom senso que vai reconstruir a solidariedade, vai construir as sociedades, o apoio, o suporte de um para o outro e tal. Quer dizer, aquilo que chutou pela janela voltou pelas portas do fundo.
Não sei se a expressão é bem essa, mas é. Bom, aí mais abaixo um pouco, depois da estação, penso que não consiste em tarefa difícil mostrar o exagero e a improcedência de tais afirmações. Deve que... Ah, sim, porque... Ah, acho que isso aqui vale a pena, isso aqui que pulamos aqui, ó. Tem um comentário aqui do homem no Homem-Machine, porque o Homem-Machine em Portugal, ele foi publicado com uma introdução desse sujeito que se chama Fernando Guerreiro. E o Fernando Guerreiro conta umas fofocas assim, da época, dizendo como que os colegas, né, os contemporâneos, os filósofos do Lametri, o viam. Né? Então, olha o que ele diz aqui. Guerreiro expressa esse ponto de vista, lembrando que dentre os enciclopedistas, Diderot afirmava, essa é uma citação que o Guerreiro faz a respeito de Diderot, que ele, Lametri, não conhecia os verdadeiros fundamentos da moral. Diderot passou anos na cadeia por ser considerado imoralista. E depois aparece aí falando mal do Lametri. E Voltaire, outro também que teve que se exilar pela Europa toda, acentuando que ele tinha feito o elogio de todos os vícios, convidar os seus leitores a todos os desregramentos e comentava, o Voltaire comentava, há uma grande diferença entre lutar contra as superstições dos homens e quebrar todos os laços da sociedade ou os elos da virtude, que eram perseguidos de toda forma, eles tinham como missão, o próprio Robespierre, né, que faz uma articulação lá de banir, depois voltar à religião, esse tipo de coisa, ele estabelece essa diferença entre lutar contra as superstições, porque as superstições religiosas eram o que dava sustentação para a monarquia, mas eles não queriam, por outro lado, ou né, a própria quebra das superstições, quebrar os laços da sociedade ou os elos da virtude. Então, eles diziam, esse aí está mal, o Lametri. Ele quer quebrar todos os laços da sociedade e os elos da virtude. Então, você vê que ele já era, seja como indivíduo, seja como filósofo, ele era compreendido pelos seus contemporâneos. Apesar de ser um pouco mais velho aí, mas ele era... Hoje estamos com falhas. Não tem jeito. Há que se ter paciência. Será que está ouvindo as nossas conversas, hein? Possível. Mas eu acho que não. Porque a banda dele está bem baixa. Agora melhorou um pouco. Daí daqui a pouco já cai de volta. Olá. Francisco, você está vendo? Oi? Oi? Fale. Está me ouvindo? Sim. Sim, está cortando, mas Eduardo? Estamos ouvindo. Sim. Tá. Então, vamos lá. Penso que não consiste em tarefa difícil mostrar o exagero e a improcedência de tais afirmações. O farei interrogando se pode, de fato, ser considerado imoralista ou mesmo hedonista, no pior sentido da palavra, quem, em dedicatória a Haller,
na obra L'Homme Machine, essa dedicatória vocês encontram em todas as edições do livro. É só aquela introdução do Fernando Guerreiro, que só tem em português. Então, poderia ser considerado imoralista quem, quando dedica a Haller o L'Homme Machine, exaltou o prazer que sentiu ao compô-la, reconhecendo como espiritual e qualificando esse prazer como superior aos prazeres vulgares. Questiono ainda como pode ser consistente uma acusação como essa quando dirigida a quem, como Lametri, considerou a filosofia como sendo o que de melhor se pode fazer quando se busca, mais do que o prazer e a volúpia, a felicidade. Percebe? O Sade, quando fala de filosofia, é para dizer que é o esperma que incendeia, que a chama, é o calor do esperma que faz a produção filosófica. É a maior concessão e elogio que ele consegue fazer a gente. Aqui o Lametri, naquela estrutura que ele mostrou, né, do prazer orgânico, a voluptuosidade e a felicidade, vai, então, da prática do problema, por exemplo, né, da filosofia. Né? Então, na verdade, o que ele recomenda é que as pessoas deixem de fazer sexo e passem a fazer filosofia. Nas entrelinhas está essa recomendação, e não o contrário. Né? Pela própria hierarquia que ele estabelece entre essas formas de fruição do prazer. Né? Mas aí, nesse caso, ele entra numa longa corrente de pensadores, né, que passa por Platão, por Epicuro, por Sêneca. Então, ele acaba, vamos dizer, voltando para um solo comum, né? De outro jeito. Do prazer. De outro jeito, mas com um prazer elevado, né? Um prazer espiritual. Isso. Né? Mas professor, eu penso que aqui ele incorre numa mesma... Ele entra numa via, assim, sem saída, tal qual o Malebranche, até. Porque, querendo ou não, elencando essa hierarquia, ele faz com que, entre o sexo e a filosofia, haja uma passagem necessária, uma passagem obrigatória pelo sexo, para em si se levar, digamos assim. Então, acho que ele entrou numa via na qual já não tem mais volta. De alguma maneira, ele faz essa apologia, mesmo sendo um prazer vulgar. Uhum. Sim. Não sei, é difícil, os filósofos têm suas particularidades, mas eles acabam, de alguma forma, voltando para certos leitos. Né? Está navegando, tenta sair fora, mas há uma pressão, o próprio discurso, né? O próprio dispositivo teórico acaba reconduzindo para aquele tipo de coisa, né? Por isso que eu venho chamando o Sade de filósofo às últimas consequências, né? Materialista às últimas consequências, porque economiza esse retorno, né? Então, por exemplo, o que Malebranche diz, né, todo que eu estou acompanhando sua pesquisa, ele tinha que admitir prontamente que o homem não é livre. Mas aí tem que compatibilizar com outra coisa, com um outro princípio, dentro de um arranjo, de um quebra-cabeça, né, limitar, ou ele limita Deus, ou ele limita o homem, porque tem preços a pagar ali. Né? Talvez seja um pouco isso a ordem das razões que os naturalistas falavam, né? O curso já está lá, montado. É a minha neta que chegou. Tem certas coisas que são inevitáveis, que o autor tem que falar oi para eles. Oi.
Agora senta ali, eu já estou acabando. Bom, de toda forma, era isso. Vamos agora entrar numa outra sessão, depois das estrelinhas, que começa assim. O leitor de Lametrie encontra... Oi, seu Francisco. Oi, Cida Novo. Escapuliu. Opa. Se fui eu aqui. Tem 6 minutos e meio. Tá difícil. Ele não quer mais que a gente continue nisso. Coisa do Bolsonaro, com certeza. O gabinete do ódio. Está ouvindo? Ouvindo? Sim, estamos ouvindo. Deve ser, viu? É. Bom, então nós estamos aqui. Veja como teve uma coisa muito curiosa nesse século, que foi e o que o Lametrie fala aí, que os filósofos tinham que ser médicos. Porque não funcionaria, quer dizer, se o filósofo não fosse médico, ele não entenderia do corpo humano. Não entendendo de fisiologia, de anatomia, ele não tiraria muitas consequências, né? Ele não seria um bom filósofo. Então, essa articulação entre médico e filósofo era quase uma necessidade desse reducionismo, uma máquina que só pela observação atenta e metódica, portanto, a posteriori, pode ter sua natureza apenas por aproximação investigada, descrita e finalmente entendida. Então, é um enxugamento de toda a metafísica sobre a natureza humana, né? Você já vê aí a oposição materialismo e Schopenhauer passaria por esse tipo de coisa. Quer dizer, aqui só o que é efeito, né? Só o que é visto, só o que é descrito que pode ser considerado como compreensão humana. Nada admitido, né? Nada como pressuposto. Por isso caberia aos médicos. Né? Bom, foi como resultado desse ponto de vista que reconheceu no homem a face da singularidade. Bem, veja como os problemas vão aparecendo. Né? Essa máquina que é organizada de fora pelos estímulos e que recebe, vamos dizer, a sua própria constituição, sua própria organização específica, ela é, a princípio, insociável. Né? Então, vai ter que resolver isso. Então, vejamos se isso faz sentido. Disse ele, é verdade que a melancolia, a bile, o fleuma, o sangue, etc., seguindo a natureza, a abundância e as diversas combinações de seus humores, de cada homem fazem um homem diferente. Então, essa descrição é a base, vamos dizer, desse homem de exceção. Quando o Sade diz que não há laço entre os homens, porque aqui lá, veja, cartesianamente, nós teríamos um laço comum nas ideias. Kantianamente também. Né? Aqui, como não tem nada a priori, não há nada a posteriori que nos identifique. Né? Cada homem é diferente porque é resultado de uma organização diferente. Então, essa comunização, a homogeneização posterior, que o tornaria sociável, ainda está por vir. Ora, da multiplicidade de combinações e das multiplicações de experiências sensoriais que sofrem, lá nesse ponto de vista, o embrião do egoísmo e do solipsismo das paixões,
É possível, mas talvez também a sua superação. Então, veja, ele vai mostrar que no funcionamento da máquina, no funcionamento básico da máquina, você só tem ali, então, egoísmo. Porque aquele primeiro sentimento, ele, sendo orgânico, ele não pode ser compartilhado. O prazer não é compartilhado. Então, na condição maquínica, o homem é egoísta e é solipsista. Né? Suas paixões, aquilo que ele sofre como paixão, é por conta do egoísmo e do solipsismo. Vai precisar de algum procedimento para produzir uma superação dessa condição. Bom, aí, ainda na demonstração dessa constituição, veja, o Lametri, não, eu não sei muito bem isso, nunca tentei muito a isso, mas os espíritos animais para o Lametri não são elétricos ainda. Ele não trabalhou com essa noção, porque ela era, vamos dizer assim, ela era um ramo, né, uma tendência das concepções de espírito animal. Então, ele talvez esteja mais no campo do fluido ainda, alguma coisa mais próxima de Descartes, que seria alguma coisa mais linear, mais contínua e tal. Então, no parágrafo seguinte, ele vai falar aqui desse ópio, né, para mostrar como que cada corpo, né, está submetido a uma experiência privada. Ele faz referência ao ópio, ao vinho, ao café, e mostrando como tudo isso faz um minuto só para você. O tempo termina em um minuto. Então, tá, ok. Então, acho que a gente podia fazer o seguinte, vamos parar aqui. Porque aí vem umas demonstrações dessa condição, né, desses efeitos sensoriais no corpo, e depois a gente, na outra semana, a gente dá continuidade, aí eu faço um fechamento, uma síntese do artigo. Pode ser? Beleza. Tá bom. Okay. Então tá. Então, obrigado a todos. Francisco, só uma questão.